Olá, bem-vindo ao áudio que vai ajudar você a relaxar e a impressionar seu subconsciente. Prepare-se e relaxe. Sente-se ou deite-se de uma maneira confortável. Relaxe por completo a sua mente e se desligue de toda e qualquer situação que possa incomodar você. E prepare-se, pois a partir de agora quero que comece a repetir mentalmente até impressionar seu subconsciente com estas palavras gravadas exclusivamente para impressionar o seu subconsciente. Por isso, não importa se você dormir durante esta gravação, seu subconsciente vai assimilar e aceitar as sugestões aqui expostas. Vamos começar. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim, e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há
Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre esta. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou feliz. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. Saudável e esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre nós. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer
divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. sou feliz, Há apenas uma mente para pensar sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Sou saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu sou ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. sou feliz, Há apenas uma mente para pensar sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida.
apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. Saudável E esta e é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido. para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar Saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim.
esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou feliz. Há apenas uma mente para pensar para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a bem-sucedido mente do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. sou feliz, Há próspero, apenas uma mente para pensar bem-sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu sou ou para fazer leis sobre mim. próspero E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido na vida. apenas uma mente para pensar Eu e ou bem-sucedido para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou feliz. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente Eu para pensar sou feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a bem-sucedido mente do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu
apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu sou ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. sou feliz, Há apenas uma mente para pensar sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis sobre mim. E saudável esta e é a bem-sucedido mente do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta
é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu sou ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para Eu pensar sou feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. sou feliz, Há apenas uma mente para pensar sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu sou ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. eu sou Há apenas uma mente para pensar bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Sou feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e
bem-sucedido na apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensarem e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem Bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensarem Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensarem e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido na vida. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensarem saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. feliz, Há apenas uma mente para pensarem sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensarem e ou bem-sucedido para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável Há e bem-sucedido apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há apenas uma mente para pensarem feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensarem e ou para bem-sucedido fazer leis sobre mim.
E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e Há bem-sucedido. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na Há vida. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensarem e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensarem bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar saudável e ou para bem-sucedido fazer na leis vida. sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e Há bem-sucedido na vida. apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensarem saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. sou feliz, Há apenas uma mente para pensarem sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na Há vida. apenas uma mente para pensarem Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar e bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há
apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e Há bem-sucedido. apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar em mim e bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar em mim Bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar em mim Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar em mim saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. feliz, Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar em mim Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar em mim Eu sou ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. eu sou Há apenas uma mente para pensar em mim bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar em mim Feliz, ou para fazer leis sobre mim.
saudável e esta e é a bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há feliz, apenas uma mente para pensar saudável e ou bem-sucedido para fazer na leis vida. sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e Há bem-sucedido na vida. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na Há vida. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu sou ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar e bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis sobre mim. saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. feliz, Há apenas uma mente para pensar sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar Eu sou ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida.
apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensarem ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar e bem-sucedido para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. Saudável E esta e é a mente bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Há Há apenas uma mente para pensar e ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e Há bem-sucedido apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido Há na vida. apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar E bem-sucedido para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. saudável Há e bem-sucedido apenas uma mente para pensar ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Há apenas uma mente para pensar bem-sucedido ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do
e do poder divino. próspero, saudável e bem-sucedido na vida. Apenas uma mente para pensar Feliz, ou para fazer leis próspero, sobre mim. saudável E esta e é a bem-sucedido do na amor vida. divino e do poder divino. Eu sou Há feliz, apenas uma mente para pensar saudável e ou bem-sucedido para fazer na leis vida. sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e Há bem-sucedido na apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu Há apenas uma mente para pensar em mim saudável ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. sou feliz, Há próspero, apenas uma mente para pensar em mim bem-sucedido na vida. ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Próspero, saudável e bem-sucedido na vida. Há apenas uma mente para pensar em mim ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável e bem-sucedido na Há vida. apenas uma mente para pensar em mim Eu ou para fazer leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Eu sou Há apenas uma mente para pensar em mim e ou bem-sucedido para na fazer vida. leis sobre mim. E esta é a mente do amor divino e do poder divino. Saudável Há e bem-sucedido. apenas uma mente para pensar em mim Eu sou ou para fazer leis sobre mim. próspero E esta é a mente do amor divino e do poder divino.